Você não precisa ter medo. Ei! Ei! Espera! O que é isso? Por que me prendeu aqui? Não fui eu. Foi o Noah. Quem é o Noah? O que é isso aqui? É o protótipo de uma máquina do tempo. E você é o ratinho de laboratório. A passagem na caverna fica exatamente debaixo desse quarto. Se ela estiver aberta, a energia flui por esse quarto. Mas ela precisa ser reforçada. Não é um DeLorean. Nada de fumaça e barulho. A primeira máquina do tempo é um quarto com quatro paredes. Mas ela ainda não funciona direito. Deixa eu sair daqui. Eu não posso. É o único jeito de tudo voltar ao normal de novo. Quem é você? Você não sabe? A carta. Você queimou ela. Mas mesmo assim ela ainda existe. Vai carregar a carta com você durante quase 33 anos antes de passar ela adiante. Para você mesmo. Eu sou você. O meu nome é Jonas Canvald. Eu mandei a carta para você. Ou melhor, para mim mesmo. Tudo que você está vivendo, eu já vivi. Eu queimei a carta como você e depois a ganhei de volta da nossa avó. Eu até já tive essa conversa, mas eu estava do outro lado. Nós achamos que somos livres, mas não somos. Seguimos sempre o mesmo caminho. Sempre de novo. Isso é loucura! Isso não faz sentido nenhum! Você pode tomar a decisão de me soltar! Vai, me solta logo! Por um tempo eu pensei que é loucura, que eu sou louco. Mas eu não posso soltar você, ou então você não se tornará quem eu sou hoje. Se eu mudar o meu passado, eu também mudo o meu presente. E aí eu não vou conseguir destruir esse buraco de uma vez por todas. Por que você beijou a Marta? Não somos livres na nossa atitude. Porque não somos livres no nosso desejo. Não conseguimos ir contra aquilo.